Whoa, amazing! Eu vou levar eles lá pra montanha lá. Ok, some other time. Pegar a arminha. Olha, o cara tá doido já. Foi pro espeto, Palhares! Quer me pegar? Quer recompensazinha, é? Explodiu! Ah, ele é level 63, ele é o caçador de recompensa, mano. Caçador de recompensa. Tive que pagar o carro dele porque eu destruí, mas foda-se. Ah, esse aqui é um bagulho sem querer. Eu acho que ele perdeu o carrinho. Ele perdeu o carrinho dele, né? Explodiu o carrinho. Ele nasceu no meio do mato sem carro. Não queria fazer isso, mas tu me obrigou. Ih, ele pegou um carro já. Tá vindo. Eu vou tacar um bagulho lá, ó. Ó, na rua. Ih, ele desceu do carro. Olha lá, vai descer do carro. O menino tá muito doido já. Tô dando uma ré no carro aqui, o que ele tá fazendo? Olha lá, ele tá saindo fora. Tem que tá fugindo? Matei! Aqui é o sniper, mal. Morri, eu tirei um monte, acertei um monte de tiro no cara e não matei, hein, velho. Caralho. Morreu de volta. Deu um spawn aqui, vai morrer. Tá nessa direção aqui, filho da puta. Olha lá, nasceu no ladinho do carro. Entra no carro, entra. Ih, ocultou, se ocultou no mapa. Se ocultou no mapa, mas eu tô te vendo ainda. Relaxa que eu tô te vendo. Tô te vendo. Agora
agora eu não tô vendo mais não. Deixa eu ligar pro Lester. Vai, Lester, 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 Lester. Atende essa porra, Lester. Porra, Lester, tá de vacilação comigo aí, hein? Caralho, viu, Lester? Relaxa, relaxa que eu vou ficar só um minutinho aí, ó. Um minutinho aguenta aqui numa boa. Morreu 3 vezes já, hein, trouxa. Morreu 3 vezes já, hein. E a culpa foi tua, tu que veio atrás de mim. Tu deu o primeiro tiro. Não fosse trouxão? Ai, que recompensa, 7 pontos. Tá lá, ele tá lá, ó lá. Tá vindo, tá muito doido. Deixa eu esconder aqui na... Não, não cai aí não, trouxa. Tá muito doido, ele tá vindo. Ó lá, não sabe onde que eu tô. Ele passou batido. Segundos. Vamos subir mais esse morro aqui. Tá vindo, ele tá vindo. Tá muito doido. Tá vindo por cima do morro, hein? Tá por cima do morro. Vai querer me atropelar. Morreu de volta! Ele morreu de volta! Tem nada pra mim, não? Ah, vou pegar teu carro então. Ah, não deixou eu pegar o carro. Morreu de volta! Vai morrer 50 vezes! 50 vezes tu vai morrer! Já apareceu aqui embaixo já. Morreu de volta. Onde é que ele vai nascer agora? Vai nascer aqui por perto, isso eu sei. Ele tá tentando vir lá. Certeiro! Puta, agora veio os balas acima de mim. Se fodeu! O cara veio louco, o cara tava com recompensa de 5 mil também, ele tava vindo pra cima de mim. Peguei a sniper, meu irmão, cara, lá no fim da rua, certeiro na testa do filho da puta.
E esse vídeo é mais um oferecimento de FebraJoga, Federação Brasileira de Jogadores de Games. Acesse www.febrajoga.com.br.